Aqui, ó, nós estamos com esse cabeçote aqui da Bros 160, né? Para resolver aqui o problema do barulho do motor dela, né? Essa moto aqui, ó, a Bros 2018, né? Ela é famosa, tem um barulhozinho no motor, né? E aí aqui a gente vai fazer um trabalho aqui para resolver esse problema, né? O que é que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai desmanchar esse cabeçote por inteiro, está verificando esses pinos, são 2 pinos, está verificando a folga do comando e também os guias de válvula. E assim verificar também as 2 válvulas para ver se tem algum problema, como também a regulagem dos parafusos, certo? Vamos fazer esse serviço aqui para deixar essa moto aqui no padrão e deixar ela caladinha. Galera, ó, tudo limpinho, certo? Feita a análise já das peças, cabeçote também limpinho, né? Aqui, ó, chegamos à conclusão de que o defeito é essas 2 peças aqui, ó, que estão com a marca de desgaste, certo? Aqui, o comando tá tudo normal, o rolamento tudo perfeito. As válvulas também estão tudo normais, aqui a gente vai fazer só o processo de assentamento nelas, certo? Remontar de novo, deixar tudo padrãozinho, sem fazer nenhum tipo de gambiarra. Galera, brozona montada, agora vamos verificar aqui como ficou o barulho do motor. Praia, brozinha, funcionando redondinho. Barulho 100%. Se liga algum serviço semelhante aí, é aqui na Varese. Varese Multiutility, fechar as máquinas,